decebolando, decebolando. Muito obrigada, olha, eu achei muito top, tá bom, o lugar, você me surpreendeu, parabéns. Tô vendo que você gostou, mais uma vez. Salve galera, ligado no canal, começando mais um vídeo. Vídeo rápido, rapaziada, daquele jeito. Galera, aproveitando que as meninas foram tirar foto com a moto do Maio, né, Maio? Foi. Aproveitando. Batendo foto. Eu decidi iniciar esse vídeo porque hoje o rolê vai ser diferente. Hoje a gente vai em um lugar. Chegando lá, vocês vão saber como é que chama lá. É Sabiaguaba? Sabiaguaba. É um morro, né? Morro de Sabiaguaba. É um morro, um monte. Hoje a gente vai subir um monte. As meninas não sabem de nada. A gente só vai chegar lá e vamos. Bora, vai ver o pôr do sol, que eu vou estar gravando pra vocês, tá certo? Já deixa o like no vídeo pra fortalecer o canal, é muito importante. Se inscreve se não for inscrito. A gente tá rumo a 600 mil inscritos no canal. Então se inscreve pra ajudar a gente a bater logo essa marca aí de 600 mil, tá certo? Bora lá chamar elas, né? Porque o sol tá ali, né? A gente quer chegar antes do pôr do sol, pra gente subir um monte. Antes do pôr do sol, né? A gente quer estar lá em cima, antes do pôr do sol, tá certo? Vamos lá chamar as meninas. A start aqui no meio, porta capacete, né? Porta capacete, ela é. Bora chamar elas. Tá bom de foto? Tá bom de foto. Bora, a gente vai sair agora. Vamos pra onde? Vamos dar uma volta ali, um rolê diferente. Mas o Rodrigo não chegou ainda. Verdade. Vou ligar pra ele. Ele vai vir? Não sei. Já era pra ele ter chegado, né? Acho que ele não vem mais, não, já tá tarde. Vai ser um rolê diferente, bora. Você não sabe de nada. Não, vocês só vão saber quando chegar lá. Ei, a gente arrumou o barulho. Olha isso daqui, ó. Cadê? Olha, ó, é pessoal, muito olha a moto. Olha a moto, certo? O tamanho da moto. Agora olha a buzina da moto. A buzina de cinquentinha. Buzina de cinquentinha. É muito engraçado. Uma moto desse tamanho. Agora, bora agora. Vou só ligar pro Douglas antes, né? Pra saber se ele vai chegar, se ele vai vir. É surpresa, vocês não sabem onde é. E ele sabe. A gente sabe. Acho que ela nunca foi lá, não. Acho que não. Ah, agora eu quero saber. Tem comida, Jamile. Tem comida. Eu quero um McLanche feliz de novo. De novo, McLanche? Vai ficar querendo. Então, bora lá. Bora, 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 porque tá ficando tarde, vai já anoitecer. Não, a pé. A pé? É bem aí. É perto? É não, de moto, menina. De moto, bora. Pega a start, pega, vai pegar a start, vai. O porta-capacete, olha o tanto de capacete em cima da moto. Traz, traz, traz. Eu vou gravando no motovlog, mas eu vou gravando também pro canal dele, ó. Vou deixar o canal dele na descrição aí pra você se inscrever no canal dele, ó. A câmera macho, tá ali na testa dele. Macho, meu filho. Então bora. Tamo junto. E a gente encontrou o Douglas. A gente tava saindo do loteamento. O Douglas chegando. Mas a namorada dele. Então vai o Douglas, a Carol, o Mael, a Dani e a Jamile. A Jamile tá aqui na minha garupa. A gente vai só passar na casa dela, que ela vai tirar esse tênis e eu acho que ela vai trocar a calça, vai colocar um short, né? Vamos só passar na casa dela e acelerar pra chegar lá antes do pôr do sol. Lá é muito bonito. Faz tempo que eu não vou lá, deve fazer mais de um ano. Vou gravar pra vocês, tá certo? Monte de Sabiaguaba. A gente passou no posto aqui pra abastecer. Eu gosto de gente assim. Eu gosto de cara assim. Sabe nem pra onde é que a gente vai, só vamos. Encontrei o Douglas ali na saída do loteamento. Eu falei, bora Douglas. Bora com a gente. É isso, hein? O pessoal tá passando pro lote, ó. Cadê o sol? A gente tá indo pra ver o pôr do sol e o sol sumiu. A gente ainda tá um pouco longe, mas vai dar pra chegar antes de anoitecer. Uns 10 minutinhos nós tá chegando. E aí, Jamile, tá ansiosa pra chegar lá? É um pouquinho longe, é um pouquinho longe. Foi tudo de última hora, a gente nem ia vir pra cá, né? Pra Sabiaguaba. Na hora a gente decidiu, bora e vamos. Eu falei, bora Mael. Ele quis vir, encontrei o Douglas, chamei o Douglas e a gente tá indo lá. Vocês vão ver um monte que é. É um monte assim, ó. É uma parede. A gente vai subir e ficar lá em cima. Ver o pôr do sol lá de cima.
chegando. Tá chegando, viu, Jamir? Tem calma. É as dunas ali, as dunas. A gente vai pra praia? Não sei, calma. A gente tá chegando. Calma. Deixa eu ver se tá gravando aqui. Tá gravando. Rapaziada, a gente tá chegando. Olha as dunas. Olha as dunas. A gente tá chegando no monte. Pô do sol. Já foi? Ainda tá ali, né? Agora é 5 horas da tarde. A gente tá chegando. Quando chegar lá você vai saber, calma. Ela tá só me perguntando. Ela perguntou. Calma. Ela perguntou se a gente ia fazer uma viagem lá atrás. O Douglas sem entender nada. Tá acompanhando. Tá acompanhando o Douglas. O Douglas tava afim de dar uns graus. Chegou no loteamento. Eu chamei ele pra vir pra cá. O Douglas tava afim de dar uns graus. Ele chegando no loteamento, eu chamei foi ele pra vir pra cá. Ele tava no verme pra dar uns graus. Acho que já foi o pôr do sol, viu? Mas a gente vai subir. Com o pôr do sol ou sem pôr do sol, vamos subir. Já chegamos até aqui. Fica ali na frente. Tá chegando. Olha isso, Jamile. Meu Deus! Pronto! Surpresa! É aqui! A gente vai lá pra cima ver o pôr do sol, se tiver. Tá rolando o pôr do sol, a gente tem que subir logo. Acredito! A gente vai lá pra cima. É! Ai, o buraco! Não acredito! Para a moto aonde, hein? Consegue, Jamile. Vamos lá pra frente, a gente vai subir do outro lado ali, ó. No lado mais difícil. Deixa a moto aonde? Ali, ali, ó. Desce aí, vai, Jamile. Vou procurar um canto pra deixar a moto. Tem que deixar a moto aqui. E a gente vai andando. Encontrar a menina. Coloca aqui, Douglas. Aqui, ó. Das três motos aqui. Agora deu. Encostar bem pertinho da tua. E os capacetes, tem que andar com os capacetes no braço. Né? Tanto de gente, velho. Tanto de gente. Cadê elas? Aqui é o lado mais alto, ó. Esse lado aqui. Mas eu querendo subir pelo lado mais baixo, ó. Adrenalina aí, né? Tem que ser por aqui, cara. Raiz. Não, Deus. Tem que ser por aqui, cara. Logo, isso é detalhe, é, cara? De calça, de tênis. Ah, nem sabia, ó. Veio de tênis. Ah, me preparou pra mandar grau, né, velho? E aí, Jamile? Subir pelo meio. Bora subir, né? Eita, é. O maior queria subir lá do outro lado ali, ele não. É mais baixo ali, não. Tem que ser raiz, é por aqui, ó. Leandro, consegue não? Tem que andar com os capacetes no braço. Vou tentar agora. Segura aí, vai. Pera aí. Vai, Jamile, vai. Morreu! Vai, Jamile! Rapaz, vamos comprar algumas águas ali, que é pra não subir lá ficar. Esse tênis depois, cheio de areia. Vende, vende lá em cima, tem? Então bora subir logo. Claro, tem. Vim aqui, acredita! Foi? Já passei de carro aqui, ó. Eu nunca subi. Ó, de lado dá pra ter noção como é alto. Gravando assim. Negócio, vai subindo, né? Vai, cuida. Tem que tirar a chinela. Vamos tirar aqui a chinela. Vai, bora. Olha, eu com capacete aqui, outro capacete aqui, chinela aqui. Eu já sei, vou botar o capacete na cabeça. Melhor, coloca na cabeça. É, vai. Bota aqui, vai, dentro da minha bolsa. A chinela. Vai. Foi. Parece uma folha
Estão brigando aqui. DR. DR de casal agora. Eu chamo o nome dela, fico com raiva. Vamos subir, vamos deixar de estresse. É melhor colocar o capacete na cabeça. Eu vou colocar o meu na cabeça. Eu vou colocar o meu na cabeça também, ó. Melhor. Imagina aqui esses doidos. Aqui, Gemelho. Meu Deus. Vou comprar água. Não, era pra subir pra lugar mais baixo. Foi, sério? Vamos subir por aí, nós chamamos a raiz. Leandro do céu, não consigo. Aí, o segredo é não olhar pra cima. Não olhar pra cima, porque dá medo, é? Não, porque você quer passar mais rápido. Ah, quer ser mais rápido, né? Vai, Gemilha, rocha. Ai, é assim, tá certo? É. Ai, eu não consigo. Chegar a fundo, ó. Quando pisa, afunda o pé na areia, né? Ó, o pé da Gemilha. Vem. Tu vai ficar com capacete assim, ó. Eu não consigo. Consegue, Gemilha? Não, eu... Consegue, Gemilha? Ah. Ai. Vem, segura a minha mão, vai. Ah, tá muito alto. Vai subir. Ah. Eita. Ah. Eita. Caraca, o que foi isso? O carro na areia, ó. O cara não viu a areia, não. Vem, Jamile, vem. Isso não é uma surpresa não, isso é um desafio, né, Jamile? Isso é um desafio. Vem, Jamile, vem. Não, não consigo. Tu consegue, vem, devagarzinho, vai. Tu descansa um pouco. Leandro, como é que tu me travou? Eu tô com medo. Vem subindo, vem. Quem é de Fortaleza conhece, sabe a Guaba, né? O monte. Vem subindo devagarzinho. Eu tô cheio de coisa, Jamile. Com a mochila aqui. Tá bom aí, já é? Ah, cansa mesmo. Tem uns meninos que sobem e descem correndo aqui. Coloquei o capacete na cabeça pra ficar melhor. Pessoal. Pessoal olhando lá de cima. Incentivando. Vem, Jamile. Tem que fazer academia, viu, Jamile? Eita, quase perdi minha chinela. O Mael já tá lá em cima, Mael. Consegue. Vem, Jamile. Tá na metade do caminho já. Tá na metade do caminho. Vem. Eu não consigo, Leandro, eu não consigo. Tu consegue, Jamile, deixa de ser mole. Falta muito, Leandro. Aqui. Oi, eu tô descendo. Alto demais. Ai. Vai, vai andando um pouquinho. Eu tô com medo, Leandro. A Dani ali ainda, tá ali? Bora, Jamile, no pique. Não olha pra cima, olha só pra baixo assim, ó. Olha pra baixo. E um passo de cada vez. Não vai assim, não. Olha aí o Douglas ali, ó. Pertinho, né? Foi pelo lado mais fácil, do outro lado ali, ó. Vem, Jamile. Quer que eu leve teu capacete? Me dá, vai. Dá teu capacete. Vai em pé, não vai. Quer que eu leve teu capacete? Calma. Vai. Leandro, não consigo. A gente tá chegando, Jamile. Ó, o vídeo tá rolando aqui, a gravação. Não sei depois que editar, mas tá 5 minutos só que tu andou. Galera, não aguento mais. Tô aqui de levar ver tudo. É alto, né? Bora, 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 bora. Vem comigo. Acompanha. Tá chegando, Jamile. Não, acho que eu vou ficar aqui. Bora, gente, chegou já. Ah, caraca, tô cansado. Ó, tô levando os dois capacetes aqui. Vem, menina. Vem, menina. Você vai puxar aqui
cima, não olha pra baixo. É, não olha pra baixo nem pra cima. Cheio de gente aqui em cima. Eita. Vem, Jamile. Cheguei. Aleluia. Cheguei. Obrigada, Senhor. Descansar, né, agora. Ninguém é de ferro. A água aqui em cima deve ser mais cara, viu? A água. Não aguento. E gostou? Não aguento. Academia, Jamile. Academia. Não acredito nisso. Eu tô morrendo. Mas avisando aqui de cima, pago o cansaço, viu? Meu Deus. E aí, meu filho? Água? Quanto é que é a água? Mais cara aqui em cima? 2,50. Eu quero água. Também quero. Bora lá comprar, bora. A gente agora vamos atrás de comprar uma água. Tem gente também, ó. Que água. Gente, tá cansada? É muito lindo. Não sei como é que tá o áudio aí no vídeo. Deve estar ventando bastante aqui em cima. Deixa eu tentar colocar a mão aqui. Vira pra lá, vira pra lá. E olha tanto de gente aqui em cima. Tem muita gente aqui. Muita gente, como né? Como é que esse povo consegue subir, hein? Eu quase morri. Tem gente que vem pra cá todo final de semana, acredita? Sério? Todo final de semana tá aqui em cima. Eu acho que eu vou ir fazer uma academiazinha aqui, viu? Porque cansa. É bom? Cansa. É bom pra malhar as pernas. Não, é bom malhar as pernas. É bom pra malhar as pernas. Vamos aqui atrás de água. Onde foi que ele comprou? Acho que é ali, ó. Deve ser ali atrás. Onde tem os caras são ali, Leandro? Bora lá, bora. Legal ali pra tirar foto, né, Jamile? Sim. Legal. Olhando daqui, Jamile, ó. Dá nem pra ver o final. Parece um penhasco olhando daqui, né? Verdade. Tá vendo? É como se fosse um penhasco. Segura aqui, grava aqui. Eu vou até ali, ó. Eu vou até ali. Pra ver o zoomin, ó. Eu vou sumir ali, tá perto, ó. Tá. Meu Deus! Meu Deus! Que doideira, meu! Sumiu! Oi? Sumiu aí? Sumiu! Foi! Sumiu, Leandro! Parece que ele tá se jogando, não acredito! Cansei, bora! Tá aqui a água, tá aqui, ó! Quanto é a água, hein? Ah, tá vindo, né? Tem água de coco também, é? Sim! E aí, água? Com água de coco? Tu que sabe! Água de coco, ah, tá ali, ó! Coco é 4! Vou querer um coco! Compro 2, tu vai querer um coco? Água não tem, Jamile. E aí? Reage? Tô morta. Eu vou beber com você, eu posso? Pode. Você pode dividir comigo seu coco? Tá certo, divido. Tá bom então. Vou dividir, tá certo? Olha o pôr do sol. É, só um. Pôr do sol agora, Jamile. Olha. Que lindo, né? Pôr do sol, foi. Então? Isso. Oh, muito obrigada. Você é muito fofo, sabia? Nem parece que me faz raiva. E você nem faz mais ainda, tô brincando. Ah, tá. Eu vou parar de gravar aqui pra fazer o Pix da Mulher, né? Que eu tô gravando no celular. Vamos pagar o coco. E a água chegou. Ia pagar o coco, né? Chegou a água, né, Jamile? Foi. Aqui, tô levando as águas aqui. E cadê eles, gente? Acho que perdeu deles. Tô vendo eles não. Tá ali, ó. Não, vamos procurar eles. Tá? Vamos procurar. Ganho, mãe. Calma. Bora andando aqui pra arrumar a cara. E o pôr do sol? Gerando. Ai, que lindo. Olha como é que tá o céu. Eu nunca fui pra algo parecido, acredita? Pra quê? Fui pra algo assim parecido. Algo parecido, né? Uma vista dessa. Legal, né? Uhum. Bem romântico tipo, aqui, né? Um lugar bem romântico, né? Verdade. Aí, é romântico mesmo, pra quem namora assim. Né? Verdade. É romântico. Bora atrás dele, bora. Tá aqui. Aqui, achei. Tá ali o Douglas. Ah! Aqui é a água. Aqui, 2,50 a água, 2,50 a água. Olha a água. Viu? 3 por 5. 2,50 lá com a mulher. Pra gente aqui é 3. É. É que tá sumindo o sol. A gente vai ficar aqui até de noite. É. Não. Deixa eu sentar aqui. Não, é não. Até de noite. É não. Que massa, sério. Eu tô indo assim. Tipo assim. Meu é Deus! Muito massa. Legal, né? Uhum. Bonito demais. Love. I just wanna have some fun. I don't wanna fall in love. I don't wanna fall in love.
de noite, vamos embora, né? Que é melhor, né? De noite, vamos embora, porque a polícia tá vendo ali, galera. A polícia tá lá embaixo. PRR. É o quê? Ei, descer bolando, descer bolando. Muito obrigada, muito obrigada. Olha, eu achei muito top, tá bom, o lugar. Você me surpreendeu, parabéns. Tô vendo que você gostou. Mais tô vendo, ó. Tô vendo que você gostou, tem areia até no queixo aqui, ó. Agora vamos descer. Bora descer, vai. Eu vou descer rolando? Vai, desce rolando lá, vai, vai. Leandro! Ei, não joga areia em mim. Ei, pessoal ali, o pessoal ali. Leandro, sai! Ei, mano, eu vou descer aqui pela sua lateral. Não, aqui, ó, é tranquilo aqui, ó. Dá pra descer correndo, mano. Vai você, eu vou aqui. É, no instante aqui, mano, um segundo. Bora. Não, pra subir que demora, pra descer é rápido. Pra descer é fácil e rápido. Ó, tem uma latinha aqui também, uma latinha aqui, ó. O pessoal joga aqui. Tá muito com medo, parece que a gente vai cair lá embaixo na pista. É só correr, dá pra descer correndo, duvida? Desce assim, Jamile, reto. Desce assim, ó. Ai, meu Deus. Assim, ó, Jamile, ó. Tá vendo? Vai, vai, vai. Vai, desce. Andando normal, como se tu estivesse caminhando. Isso, vai, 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 vai. Vai. Próxima vez eu vou trazer uma sacola. Ó, tem outro negócio aqui, lixo, ó. O pessoal deixa aqui, ó. Dá pra eu pegar tudo, eu tô com um monte de coisa aqui. Chinela no braço. A Jamile já tá lá embaixo. Deixa eu chutar isso aqui. Pessoal, deixa o lixo aqui. Vou correr, ó. Tentar pegar isso aqui também. Não dá pra pegar, não. Ai! Ai, não dá pra pegar tudo. Pronto. Agora eu vou descer. E eu vou por porta. E eu, como é que eu tô aqui? Vou capacete. Meu Deus, gente, que doido! Bora achar um lixo, bora achar um lixo. Rapaz. Meu Deus do céu. E aí, gostou, Jamile? Eu amei, muito amor. Obrigada, eu amei, foi maravilhoso. Galera, deixa o like no vídeo aí. Foi bom, né, rapidinho pra descer, né? Galera, esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado. Deixa o like pra fortalecer o canal, se inscreve se não for inscrito. Vou finalizando o vídeo por aqui. Comenta aí sugestão de vídeo pra fazer com a Jamile. Vocês gostam demais quando eu gravo com ela. Muito obrigada. Eu não grite não, porque se tamo junto, até o próximo vídeo. É nóis, galera. Fui!